alunos do quinto ano, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Santina e vamos para mais uma aula de ciências? E aí, vocês gostaram da aula passada? Eu espero que sim, tá? Vocês já estão ali com todos os materiais, gente? O caderno ou folhas de papel, a sua caneta, o seu lápis, a sua borracha, está tudo pronto ali no seu cantinho de estudos? Então tá joia, quem está tudo prontinho já pode fazer as anotações ali da data de hoje e aulas de ciências. Para quem ainda não está pronto, eu vou dar um tempinho e eu já volto. Tudo pronto para começarmos a nossa aula de ciências? Então vamos lá. O tema da aula de hoje é continuação da aula passada, não é? Nós começamos, vocês estão lembrados, o terceiro trimestre. E nós estamos trabalhando Terra e Universo, algumas noções de cosmologia, astronomia e astronáutica. Ai, professora, quantas palavras, né, diferentes. É verdade, olha, hoje nós vamos, então, aprender um pouco mais sobre esses conteúdos, né? E vai ser muito legal a nossa aula. Vocês lembram da aula passada, então, gente, que nós trabalhamos, né, alguns conceitos. Lembram que eu falei da diferença entre cosmologia e astronomia? Estão lembrados disso? E também falei da astrologia. Estão lembrados dessas três palavras? E hoje eu estou inserindo mais uma, que é a astronáutica. Então são quatro palavrinhas aí importantes, né, para a gente aprender hoje, tá? Então vou começar a aula falando sobre o que significa essas quatro palavras, tá? Então observem aqui, ó. A cosmologia é a ciência que estuda o universo como um todo, o cosmos. O cosmos, o mundo, né? Como ele se formou, as grandes estruturas que nele existem, como aconteceu a evolução, a origem dele. Lembram na aula passada que nós falamos sobre o Big Bang e também sobre a expansão do universo, aquele experimento com o balão cheio de marcas, né, de bolinhas? Você chegou a fazer esse experimento? Então, esse tipo de conhecimento relacionado ao universo faz parte da cosmologia, tá? E agora, vamos ver lá, a astronomia. A astronomia é a ciência que estuda
estuda os corpos celestes. Então, o que a gente consegue observar no céu, os planetas, os satélites naturais, as estrelas, as galáxias, os cometas, não é? E a astronomia estuda a posição desses corpos celestes, a luminosidade, né? Se tem luminosidade ou é iluminado, os movimentos que esses corpos fazem lá no céu. A composição, então, como sabemos, a composição da atmosfera de Marte e de outros planetas, né, de Vênus, e outras características. Então, isso faz parte da astronomia. Além disso, também, a astronomia estuda os fenômenos que ocorrem fora da atmosfera terrestre, como, por exemplo, os eclipses solar, eclipse lunar, as fases da Lua, entre outros fenômenos. Então, a astronomia, ela é uma ciência que estuda diferentes conteúdos relacionados aos corpos celestes. E ela não é uma ciência nova, não é, gente? A astronomia é uma ciência muito antiga. Ela nasceu lá dos primeiros seres humanos que observavam o céu e daí viam alguns corpos que apareciam e outros que depois desapareciam, né? Então, de tanto observar o céu, eles perceberam que esses corpos celestes se movimentavam. Então, ali eles passaram a usar esses astros para se orientar espacialmente, se eu vou por esse caminho dessa estrela, ou eu vou por esse outro caminho, nessa outra estrela, por exemplo, né? Ele passou também a contar o tempo, então ele via um período de claro e um período de escuro. E a melhor época para plantar, porque era época de chuva, época de seca, e isso foi, né, com o tempo, foi sendo construído. Então, para muitos povos, né, os astros significavam muito. E lá na antiguidade, os astrônomos também eles acreditavam, né, que esses astros eles ajudavam, influenciavam a vida aqui na Terra. E aí deu origem a uma outra ciência, na época era considerada ciência, que era a astrologia. Então, vocês podem me perguntar, né? Mas então, qual que é a diferença entre a astronomia e a astrologia? Pense aí, antigamente as duas estavam bem juntas. Os astrônomos e os astrólogos eram considerados os cientistas da época, né? Mas vamos entender um pouquinho o significado dessas duas palavras e para entender o seu significado hoje, tá? Então vejam aqui, ó. A astronomia, então o radical grego nomia vem de nomos, que significa lei ou normas, né? Então a astronomia é a ciência que estuda a lei dos astros, né? Significa como que eles são compostos, né? Como que se formam. Já a astrologia, a palavra logos, né? O radical logos significa estudo. Então, astrologia significa o estudo dos astros. Mas parece que são sinônimos, não é? Será que são sinônimos? O que que aconteceu, então, no decorrer do tempo que essas duas ciências, né, elas se separaram? Por que que uma é mais considerada mais do que a outra, né? Então, vamos ver aqui, olha só. Enquanto a astronomia busca entender o funcionamento do universo, né, dos astros que compõem, a astrologia se dedica mais a relacionar a posição dos astros com os acontecimentos, por exemplo, o nascimento de tal pessoa em tal dia, se ele vai ser bem naquele dia ou se não vai, se ele está bem humorado e vai decide o destino das pessoas. Então, a astrologia começou a se dedicar em estudar o comportamento das pessoas. Já a astronomia, olhem ali o segundo parágrafo, ela utiliza, é isso que diferenciou a astronomia da astrologia.
A astronomia, ela utiliza o método científico para investigar e explicar os fenômenos do universo. Ela observa, levanta hipóteses, experimenta. Existe uma comunidade de cientistas que decidem o que está correto atualmente, o que já não é mais tanto considerado correto, não é? Já a astrologia, não, ela parou no tempo, ela não utiliza o método científico e se baseia mais em misticismos, em simbolismos, para tentar explicar a influência dos astros na personalidade das pessoas, no seu comportamento, é considerado uma pseudociência, tá? Então, hoje nós falamos mais dos cientistas, são os astrônomos, né? A astronomia, a cosmologia são ciências. A astrologia é considerado pela comunidade científica como uma pseudociência, né? Ela não tem, né, conhecimentos corretos, tá? Entenderam aí, gente, a diferença entre astronomia e astrologia? Isso é importante, né, para o nosso dia a dia, para o nosso conhecimento. Depois também, né, a astronáutica, vamos lá, ó. A astronáutica é a ciência que estuda, que se ocupa de construir as máquinas projetadas para operarem fora da atmosfera terrestre. Pode ser tripulada ou não tripulada, que nós vamos ver hoje um pouquinho sobre a astronáutica, né? Ou seja, então, a astronáutica, ela é a ciência e a tecnologia que se ocupa do voo espacial. Ela que vai se preocupar com a construção das naves, dos satélites, dos foguetes, né? Que pode fazer a exploração do universo. Então, vocês conseguiram entender ali o conceito, né, o significado dessas quatro palavras? Então, agora, olhem aqui. Eu quero que vocês agora escrevam ali no seu caderno, na sua folha, o que você entendeu sobre a diferença entre essas quatro palavras. O que que é a cosmologia, a astronomia, a astrologia e a astronáutica, ok? Vou dar um tempinho para que você possa escrever essa diferença. Thank you.
E aí, conseguiram anotar a diferença, então, entre essas quatro palavras? E vocês entenderam? Depois também vocês podem complementar ali, se não deu tempo agora, tá bom? Com a ajuda dos seus familiares, tá? Gente, então vamos lá, continuando, né? Atualmente, os conhecimentos da astronomia faz parte, né? Esses conhecimentos fazem parte do nosso dia a dia. Muitas coisas das tecnologias que nós usamos, as descobertas, né, que eles fazem, ajudam a gente a entender um pouquinho mais sobre o nosso endereço no universo. Nosso endereço no universo? Onde que nós estamos nessa imensidão? Lembra que eu pedi para vocês na aula passada? Olharem o céu? Vocês fizeram essa atividade de observar o céu? Onde que nós estamos nessa imensidão do universo? Então, para a gente continuar a entender um pouco mais sobre isso, lembram que nós começamos uma viagem ao espaço? Lembram na aula passada? Então, vamos continuar a nossa viagem? Lembram que nós construímos na aula passada um modelo de um foguete que vai nos ajudar a subir, né? A nossa nave vai subir ao espaço. Lembram também que nós arrumamos a nossa mala? O que você levou aí dentro da sua mala, não é? Lembram, então, que tem que ser uma mala eficiente, uma mala econômica, não podemos levar muita bagagem, não é? E depois também nós falamos sobre o traje espacial. Qual é a roupa que o astronauta usa para poder sair da atmosfera terrestre? Tem que ser uma roupa que ajude, né, a ele sobreviver fora daqui da Terra. Então tem que fornecer o oxigênio, tem que fornecer a água, né, a temperatura adequada, não é verdade? Vocês lembram naquele vídeo do lançamento do foguete que a temperatura depois acima, lá na atmosfera, vai diminuindo, fica muito frio? Então, essa roupa tem que ajudar, né, a manter a nossa temperatura. Lembram disso? E também, na aula passada, eu pedi para vocês desenharem e descreverem como que é um traje, né? O seu traje que você vai levar nessa viagem, que vai vestir nessa viagem. Lembram que a roupa de astronauta tem que ajudar ele a sobreviver no espaço. Então, se você não fez ainda essa tarefa, vou dar um tempinho para você copiar e você pode fazer ainda. Temos bastante tempo, tá bom? Conseguiu copiar a tarefa? Eu sei que era já da semana passada, mas se você não fez ainda, faça então um desenho do
seu traje espacial, combinado? Mas então vamos continuar aí a nossa viagem, né? E eu trouxe aqui algumas perguntas para a gente pensar como que será essa nossa viagem. Observem aqui, ó. Como que você acha que é viver lá no espaço, hein? Você já pensou? Quem foi a primeira pessoa a viajar para o espaço? O que é preciso para ser um astronauta? Você já se questionou isso? Você gostaria de ser astronauta? Qual que é o destino das viagens espaciais? Para onde que eles vão, os astronautas? Para onde que nós estamos indo, hein, nessa nossa viagem? Lembram da missão? Qual que é a nossa missão? E também, será que qualquer pessoa assim pode ir a qualquer hora para o espaço? Ou será que tem algum treinamento? Como será que os astronautas são treinados? E quando eles estão lá, né, no espaço, o que eles comem? Será que eles dormem? E como que o corpo deles suporta essa ausência de gravidade? Lembram que eu, né, até falei um pouquinho na aula passada? E também, como que eles fazem xixi? Hein? Como é que eles fazem as necessidades deles lá em cima, com aquela roupa, com aquele traje de astronauta? Então, vamos por partes. É muita coisa, hein? Vamos lá. Hoje nós vamos conhecer algumas coisas que vai ajudar a responder a essas perguntas, tá? Vamos, então, começar a estudar um pouquinho sobre a vida lá no espaço, tá? Então, vamos ver, ó. Quem foi a primeira pessoa a viajar para o espaço? E como que isso aconteceu? Eu vou contar um pouquinho da história das viagens espaciais, tá? Então, olhem aqui. Até 1957, se pensava já em viagens para o espaço. Mas isso estava apenas no sonho das pessoas, ou então nas obras de arte, nos livros de literatura, não é? Observem essa imagem ali, que tá, é uma gravura que ilustra o universo numa obra de arte, né, de Camille Flammarion. Ele representou o universo, olha só, como se nós vivêssemos na Terra plana e que tivesse uma cortina que nos protegesse, e só de sair da cortina e você conseguiria ver o universo. Então, vejam como que a imaginação das pessoas, né, antigamente, eram em relação a essas questões do espaço, do universo, né? É muito interessante nós observarmos todas esses conhecimentos da antiguidade, né? Então, olha só, foi só a partir de 1957 que, então, a União Soviética, na época, que hoje é a Rússia e alguns outros países da Europa, lançou o primeiro satélite artificial do mundo, que foi chamado de Sputnik 1, tá? Então, aí que começou toda a história, né, das viagens espaciais. Então, foi com o Sputnik 1, né? O objetivo desse programa, que era chamado de Sputnik, era estudar a atmosfera, as condições para o lançamento de foguetes para o espaço, também estudar o efeito da microgravidade, né, ou da ausência total de gravidade, e também da radiação nos organismos vivos, né? Estava tentando preparar para as missões, para as próximas missões que seriam tripuladas. Aí, olha só, um mês depois, a Sputnik 1 foi em outubro de 1957. No dia 3 de novembro desse mesmo ano, a União Soviética lançou o Sputnik 2. E só que dessa vez, eles colocaram uma cadelinha a bordo dessa nave. O nome da cadelinha era Laika. E ela foi, né, foi o primeiro animal a orbitar a Terra. Olha que bonitinha, ela ficou muito famosa, a Laika, na época, né? Só que, infelizmente, ela não conseguiu sobreviver ao retorno, tá certo? Então, são essas coisas que a astronomia, né, tá sempre buscando conhecer mais. Depois, somente lá no ano de 1961,
a então ainda União Soviética, colocou em órbita a nave Vostok 1. Olha só esses nomes, né? Eles são russos, né? E dentro dessa nave estava o cosmonauta chamado Yuri Gagarin. Ele foi o primeiro homem a ir ao espaço. E ele conseguiu ficar em órbita, essa viagem, né, da Vostok 1, durou 1 hora e 48 minutos. E depois disso, ele voltou para a Terra, tá? Olha só, vamos conhecer um pouquinho o Yuri Gagarin. Ele tinha 27 anos, muito jovem, não é? 1,57 m. Ele era de estatura média, baixa, para poder caber lá dentro do seu módulo, não é? E ele permaneceu, né, como eu já disse, durante 1 hora e 48 minutos, a 315 quilômetros de altitude, e deu uma volta ao redor da Terra numa velocidade de 28 mil quilômetros por hora. Vocês já pensaram isso? Olha só, né? Que emoção que deve ter sido. E aí, ele não existe nenhuma fotografia do que ele viu. Só existe essa foto aqui que eu vou mostrar para vocês, foi feita em 2003 e ela está representando mais ou menos o que o Yuri Gagarin viu lá naquele momento em que ele saiu da atmosfera terrestre. E quando ele observou a Terra lá do alto, observou a Terra de longe, ele exclamou assim, ele pronunciou uma frase que ficou muito famosa até hoje, né? A Terra é azul. Então, isso foi de espanto de ver a beleza do planeta Terra visto de fora. E ele disse também, o céu é muito escuro, tudo é visto de forma muito clara, né? Olha que imagem linda que ele deve ter visto, que espanto, não é? Gente, eu trouxe aqui para vocês um vídeo que mostra o lançamento da Vostok 1 e como que o Yuri Gagarin, né, ele estava a bordo dessa nave. Vamos assistir ao vídeo? Yuri Gagarin, o primeiro homem no espaço. Da Terra desejam ao astronauta: tenha um bom voo, boa sorte. Vamos lá. Sete da manhã, horário de Moscou, 3:07 da madrugada no Brasil. Yuri Gagarin diz: ouvi um assobio e um barulho crescente. Senti como se o corpo inteiro da gigante nave começasse a tremer e devagar, bem devagar, começou a decolar. Estava muito difícil mover meu braço, mas eu sabia que essa era uma situação passageira. Levaria apenas o tempo necessário para a nave atingir a velocidade certa e entrar na órbita da Terra. Da Terra me dizem que 70 segundos se passaram desde a decolagem e eu respondo: eu entendo que está tudo indo muito bem.
gostaram do vídeo? É emocionante, não é, pessoal, de ver a imagem do Yuri Gagarin, ele entrando na nave, se despedindo das pessoas, né? Imagina a coragem que ele não deve ter sido, porque a probabilidade, né, de sobreviver era assim, 50% de voltar e 50% de não voltar, não é? Vocês notaram também o carinho com que as pessoas tratavam ele, né? O beijo, que era é um costume, né, dos russos, né? Até hoje, esse beijo de cumprimento. Então, e a coragem, né, que ele teve de fazer essa volta, né, com a Vostok 1 ao redor da Terra. É emocionante de pensar, né, isso lá nos anos 60. Né, vocês nem imaginavam como que eram, não é, essa época, não é? Dando continuidade à nossa história da era espacial, então somente no dia 20 de julho de 69 é que os Estados Unidos mandou também na missão Apollo 3 astronautas americanos. Vejam ali essa imagem, Neil Armstrong, o Edwin Aldrin e Michael Collins, 3 astronautas que chegaram com sucesso à superfície da Lua e estavam a bordo de um módulo lunar chamado de Apollo 11. Tá? Aí, quando chegaram lá, o Neil Armstrong, ele foi o primeiro a descer da nave. Então, ele ficou conhecido como o primeiro homem a pisar na Lua. Isso na história ficou gravado, né? Depois, o Aldrin desceu também. E o Michael Collins, o terceiro astronauta, ele ficou na cabine e na órbita da Lua ali, permanecendo ali para controlar os dois que estavam lá na Lua. Olha que bacana isso, gente. O programa Apollo foi realizado pela NASA, que é uma agência norte-americana de espaço. Ela tinha por objetivo fazer pesquisas na Lua. No total, esse programa Apollo teve 11 missões, não foi só uma, né? E as 4 primeiras, né, missões foram feitas para fazer testes para que como que poderia chegar aí, não é? E orbitaram ao redor da Lua todas essas outras missões. Mas foi só a 5ª missão, que conhecida, né, como Apollo 11, é que os astronautas chegaram efetivamente a caminhar sobre a Lua. Tá? Isso é bacana, nós vemos só uma parte da história, né? Não sabe todo o trajeto que tem para chegar até lá e o depois também, não é? Muitas pessoas perguntam, será que o homem foi à Lua novamente? Deve ter ido por outras viagens espaciais que às vezes a gente nem conhece, não é? Mas eu trouxe aqui para vocês agora um vídeo que vai mostrar o lançamento da Apollo 11 lá em 1969. Observem lá que aparece as pessoas, né? Como que eles estavam encantados de ver todo esse, né, acontecimento que marcou a época, tá? Então vamos assistir ao vídeo? Thank you.
gostaram do vídeo? Viram o lançamento da Apollo 11? Vocês viram as pessoas, né? Que bacana! E a emoção das pessoas vendo aquele acontecimento é muito emocionante. E os três astronautas viram as roupas deles? Viram também a malinha deles? Que bacana, né? E depois, olha a frase que ficou marcada, não é? Que o Neil Armstrong disse. É um pequeno passo para o homem, mas um grande passo para a humanidade. E aí também ficou a marca, né, do sapato dos astronautas lá na Lua. Não é muito bonito isso? Hoje, pessoal, o que, que vocês entendem por essa frase? É um pequeno passo para o homem, mas um grande passo para a humanidade. O que, que você entendeu dessa frase que Neil Armstrong falou quando ele chegou lá na Lua? Vocês já pensaram? Então, pensem aí e converse com seus familiares sobre essa frase, tá? Bom, gente, muitas outras viagens espaciais foram realizadas, tá? A maioria delas não teve transporte de passageiros humanos, né? Apenas sondas e robôs para coletar informações científicas. Também muitos programas, tanto dos Estados Unidos quanto da Rússia, fracassaram devido a vários motivos, né? Primeiro, alto custo. E também a insegurança, porque não é fácil mandar pessoas, né, correrem o risco. Muitas viagens espaciais foram tragédias, né? Por exemplo, essa que estou mostrando ali, a Challenger, é um ônibus espacial que explodiu, né, ao sair. E também o Columbia em 2003, então, né, as viagens espaciais continuam até hoje, né? Mas, né, vamos supor que seja a principal delas foi a construção da Estação Espacial Internacional, conhecida como ISS. Vocês já ouviram falar da Estação Espacial Internacional? No ano 2000, a primeira tripulação foi lançada da Rússia. E depois, somente em 2011, que ela foi concluída oficialmente. E até hoje, a Estação Internacional, ela serve de base e de laboratório para pesquisas de tripulações de vários países, da Europa até o Brasil, já esteve lá. Vocês lembram do Marcos Pontes, um astronauta brasileiro, que também ficou alguns dias lá na Estação Espacial Internacional. Mas essa eu quero contar para vocês dos detalhes de como é viver ali na Estação Espacial Internacional, na ISS, como que funciona lá. Mas isso vai ser conteúdo das próximas aulas, tá certo? Então vamos aguardar, eu espero vocês lá nas próximas. Mas então eu quero passar para vocês uma tarefinha, tá? Observem aqui. Vocês lembram lá das aulas passadas, quando nós estudamos o sistema nervoso? Vocês lembram dos mapas mentais que vocês fizeram? Então agora eu gostaria que vocês elaborassem um mapa mental com as informações que vocês tiveram até agora sobre astronomia, cosmologia, astronáutica, tá certo? Olhem esse exemplo aqui, olha, um mapa mental sobre astronomia. Então, vocês podem construir assim, de forma colorida, né, com desenhos, tá certo? Eu vou dar um tempinho para que vocês copiem essa tarefa, tá? Thank you.
Conseguiram copiar? Então, eu quero ver esses mapas mentais que vocês vão fazer sobre a astronomia, a cosmologia e a astronáutica. Entenderam, gente? Pessoal, hoje estamos chegando ao final da nossa aula. Você gostou? Na próxima aula, nós vamos continuar trazendo mais informações sobre a Estação Espacial Internacional. Vai ter muitas coisas bacanas lá. Não percam a próxima aula, tá? Quando nós vamos continuar trazendo mais ciências para você. Gente, por hoje é só. Um grande abraço. Fiquem bem e até a próxima aula. Tchau, pessoal!